Galerinha, muito boa tarde para vocês. Bom pessoal, vou mostrar para vocês o que eu encontrei aqui no centro de Brasília. Bom, algum de vocês se lembra do seriado Chave? Bom, há poucos dias tivemos a triste notícia de que o Chaves, o Roberto Bolonho, né, que fazia o personagem Chaves, faleceu. Mas eu encontrei ele aqui agora. Olha só onde eu encontrei o Chaves. Bem aqui no centro de Brasília. Vou mostrar para vocês o Chaves. Olha só. O Chaves está ali fazendo... acho que distribuindo panfleto. Não sei o que ele está fazendo. Só sei que o Chaves ele está aqui fazendo as suas artimanhas. Olha o Chaves. Deixa eu ver se eu consigo falar com o Chaves. Olha aí. Só um momentinho. Olá, Chaves. Dá um oi aqui pra nós. Tudo. Tchau.